E aí, pessoal, pode se sentar. Eu vou pedir para uma pessoa ficar aqui no palco. Pode ir embora. Só deixar alguém aí comigo. Eu preciso de um púlpito, em nome de Jesus. Para colocar minhas coisas. Vocês estão bem, gente? Vocês estão quietos, vocês estão bem? Gente, não é culto em casa, você vai ter que falar. Vocês estão bem? Isso, eu sei que a máscara atrapalha, mas eu sou mais chato que a máscara. Vem cá, Isa. Gente, você sabe quem é a Isa? Não pode encostar. Durante esse tempo de quarentena, eu senti falta de algo que a gente fez por muito tempo. Que era trazer pessoas que Deus tocou e transformou para que elas pudessem testemunhar e para que a gente pudesse ser edificado nisso. Então, nada melhor do que trazer a nossa voz do Senhor aqui. E eu acredito que a Isa tem um testemunho sobrenatural que vai realmente impactar a gente. Então eu queria que você abrisse seu coração, soltasse seu solar e realmente pudesse deixar o Espírito Santo falar com você através dela. Oi, gente, quanto tempo, né? Ai, meu pai. Falar não é muito meu negócio, não, mas amém. Deus é sobre mim, aleluia. Meu testemunho começa quando eu ainda era pequena. Primeira vez que eu alisei meu cabelo foi aos 13 anos de idade. E eu cresci alisando meu cabelo. Na minha infância, isso nunca tinha sido uma questão pra mim. Mas na minha adolescência, lá pros meus 13, 14 anos, eu comecei a me comparar muito com as minhas amigas. E eu comecei a perceber que a gente não era igual. Porque a maioria das minhas amigas tinha uma pele clara, tinha um cabelo liso natural, tinha um cabelo comprido. Eu não. Sou uma menina de pele escura. Eu tinha o cabelo alisado por química, eu tinha o cabelo curto. E nisso eu comecei a perceber que eu não me encaixava dentro dos padrões daquilo que a mídia e daquilo que as pessoas diziam ser bonito. E por isso eu também não me sentia bonita, eu não conseguia me olhar no espelho e gostar daquilo que eu via. Lá para 2016, começou aquela onda de transição capilar, todo mundo assumindo cabelo natural. E as minhas amigas começaram a me incentivar muito a passar por esse processo. Mas eu não tinha coragem, porque eu sabia que ia ser muito difícil, eu sabia que ia ser demorado, eu sabia que ia ser chato, e por isso eu não queria passar, então eu ficava, não, eu vou passar, um dia eu passo, quem sabe, né, quem sabe um dia. E aí lá em maio de 2017, eu tinha 15 anos, estava fazendo uma escova no meu cabelo, como qualquer outro dia, e aí eu lembro que quando eu puxei a escova para passar o secador, um pedaço desse tamanho do meu cabelo saiu na escova. Eu sofri um corte químico por conta de todas as químicas que eu passava no meu cabelo durante todos aqueles anos. E eu lembro que eu fiquei olhando para aquele pedaço de cabelo. Começou a passar um filme na minha cabeça de tudo que eu já tinha passado com o meu cabelo, de tudo que eu já tinha que ouvir a respeito. E eu lembro que eu me olhei no espelho e falei, a partir de hoje, eu não vou mais ser escrava de química, eu não vou ser mais escrava de secador nem de chapinha. Eu vou passar pela tão temida transição capilar e vamos ver no que vai dar. Conversei com as minhas amigas, conversei com a minha família também a respeito e todo mundo apoiou a minha decisão, falou, vai fundo, vamos ver no que vai dar. E aí eu comecei a pesquisar várias coisas, me inspirar em várias meninas com aquele cabelo perfeito. E eu ficava, Deus, como será que vai ser meu cabelo? E já ansiosa para terminar esse processo. E aí durante tudo isso, eu passei por uma das crises de identidade mais forte da minha vida até hoje. E eu lembro que eu simplesmente não conseguia me olhar no espelho, porque eu odiava aquilo que eu via no espelho. Eu odiava o meu corpo, eu odiava a minha pele, eu odiava o meu cabelo, eu odiava tudo em mim. E aí na frente dos meus amigos eu fingia que a vida era linda, que estava tudo ótimo, que tudo são flores. Mas quando eu precisava ficar no meu quarto com a minha própria companhia, eu me sentia a pessoa mais horrorosa do mundo e eu me arranhava e eu chorava até pegar no sono. Mas eu lembro que mesmo durante esse processo, eu nunca me senti sozinha. Eu sempre sabia que o Espírito Santo estava comigo em tudo isso. E aí eu fui no meu primeiro bailinho, no fim de 2017, em dezembro. E naquele dia, Deus, ele usou uma menina para falar comigo exatamente a respeito disso. Eu lembro que Deus falou para mim que ele me achava linda, ele me achava perfeita, ele tinha me formado, ele tinha me feito e ele tinha me formado exatamente conforme a vontade dele e que aos olhos dele eu era linda, eu era perfeita
e que eu não precisava ficar me importando com a opinião das pessoas ao meu redor. E eu lembro que eu parei e falei, mano, eu perguntava a opinião de todo mundo a respeito de tudo, mas eu nunca parava para perguntar o que Deus achava. E naquele dia, mesmo sem eu ter perguntado, Ele mostrou a perspectiva dEle sobre mim. E ai, eu quero chorar. Manda a mão. Velho, vamos. E a partir daquele dia, a transição capilar tomou um rumo completamente diferente na minha vida, porque antes era só um processo de deixar o cabelo crescer e vamos vendo o que vai dar. E a partir daquele dia virou um processo de eu entender o que Deus achava sobre mim e de eu aprender a gostar de mim mesma, de eu olhar no espelho e falar, você foi feito por Deus, então se ama, sabe? Você é perfeito aos olhos dEle. E o que as pessoas pensam ao seu respeito não importa. E em maio de 2018, maio não, abril de 2018, eu fiz meu Big Shop. O que é Big Shop? Eu cortei toda a química que ainda tinha no meu cabelo, fiquei com o cabelo curtinho. E eu lembro que naquele dia foi uma sensação assim inexplicável de liberdade que eu senti. Eu falei, mano, a partir de hoje eu não preciso mais de nada, de química, de secador, de chapinha, de nada, cara. Agora eu consigo ver como Ele me formou, sabe? Ele me formou assim no princípio com esse cabelo e eu amo, sabe? Eu aprendi a me aceitar, eu aprendi a me amar. E hoje... até hoje, já fazem 3 anos desde que eu disse sim para a transição capilar. E ainda hoje, Deus, Ele continua me honrando por causa disso. Não porque, não que eu mereça, não, muito pelo contrário, eu não mereço, eu não sou digna de absolutamente nada. Mas Ele continua me honrando por esse processo. E hoje eu incentivo as pessoas a passarem por isso, porque foi uma das melhores decisões que eu tomei na minha vida. Foi dizer sim para esse processo, para entender a... Acho que é um pouco importante, principalmente na nossa faixa etária. Você provavelmente tem uma faixa etária muito parecida por estar aqui. O boné que você usa, o tênis que você usa, a calça que você usa, não é porque você escolheu. Provavelmente é pelo lugar que você faz parte, ou pelo que as pessoas fazem parte, ou pelo código que você pertence. Por isso, você estava de turbante agora, ninguém está de turbante aqui. E a gente tem que se libertar de algumas coisas para entender realmente o que Jesus tem para nós. Para que isso aqui, o seu trabalho, o seu chefe, eles não se tornem o seu senhor e você vire escravo disso. E a gente acredita que toda vez que Deus faz algo na vida de alguém, existe autoridade sendo conquistada. Então, uma das coisas que a Isa vai fazer é orar agora. Eu queria que você fechasse seus olhos e abaixasse sua cabeça. E que você pudesse receber isso de coração aberto. Jesus, obrigada pela sua presença aqui, papai. Obrigada pelo seu amor sobre as nossas vidas. Muito obrigada pela sua graça e pela sua misericórdia que se renovam a cada manhã, Jesus. Eu sou grata pelo tempo de inverno. Eu sou grata pelos processos. Jesus, eu peço que cada vida aqui, que cada coração aqui não tenha medo de cair de cabeça nos processos, porque a palavra fala que o amor perfeito lança fora todo medo. Então, Jesus, que o Senhor possa derramar o seu amor para que lance fora todo medo e para que todo mundo aqui, Jesus, cada vida, consiga se jogar de cabeça nos seus processos, que a gente possa se deixar ser moldado por você, pelas suas mãos, em nome de Jesus, papai. Em nome de Jesus, eu declaro coragem, eu declaro ousadia agora, em nome de Jesus, para que cada um aqui se deixe ser moldado pelas mãos do oleiro que é você, Jesus. Muito obrigada por quem o Senhor é. Muito obrigada, porque quanto mais a gente te conhece, a gente também se conhece, Deus. Obrigada por tudo aquilo que o Senhor já fez, por tudo aquilo que o Senhor está fazendo agora e por tudo aquilo que o Senhor vai fazer. É isso que eu te peço, te agradeço. Em nome de Jesus. Amém. Que? Tchau. Uma salva de palmas, gente, pra Isa, por favor. Estão até soltando fogos pro testemunho. O timing foi perfeito. Pessoal, eu vou dar um pouco de trabalho pra câmera, que vai ter que ficar me seguindo. Mas eu acho que a gente tem que reaprender um pouquinho a estar na igreja, a vir pro culto.
Até porque em casa você não comunica. Então se eu perguntar glória a Deus, você responde? Eu sei que você não fez isso em casa nos últimos 4 meses, mas a gente vai desenvolver aqui juntos e pegar o tranco de novo. E eu acredito que o Senhor tem uma palavra hoje sobre primavera. Nick, o que é primavera? Primavera, ela talvez seja a estação mais especial da Bíblia depois do inverno. Porque a Bíblia, ela fala mais de perrengue, geralmente, do que realmente da primavera. Mas eu comecei a orar durante esse tempo de volta. E eu falei, Senhor, o que a gente precisa entender para um tempo como esse? E foi claro para mim que a gente ia viver num tempo de primavera. E eu fui atrás na palavra para entender o que a primavera significava. E como ela aparecia em diversos momentos. E como o Senhor falava através dessa mudança de estação. E eu acredito que esse tempo que a gente vai ver agora, ele é um tempo de primavera por 2 coisas principais. Talvez você não saiba disso, mas tem um grupo de intercessores e intercessoras que está todos os dias, durante a quarentena inteira, orando 2 horas por dia, pela gente, pela igreja, e tentando entender da parte de Deus o que vai acontecer nesses próximos tempos. Olha para mim. E durante esses próximos tempos, tem uma palavra que ela apareceu quase todas as vezes, que era uma palavra de que a gente ia ver um avivamento acontecendo de dentro para fora, e de que esse lugar ia ser um lugar de manancial. E eu sei que parece um pouco pretencioso falar isso, mas eu acredito que está na hora da gente recuperar um pouco de momento, e está na hora da gente entender qual é a função do inverno, mas principalmente qual é a função da primavera. No inverno é o lugar onde você senta o popô. Nossa, agora você mandou bem nessa jogada de câmera aí, que eu fiquei orgulhoso. No inverno é onde você senta o popô. Sabe por que você senta o popô? Porque não tem mais nada para fazer. É que a gente tem uma cabeça latina. Então inverno pra gente significa praticamente nada. É você botar um moletomzinho da Gap, ou você colocar ali 2 blusas, colocar um shorts debaixo da calça e é nóis. Segue o fluxo, vamos para cima. Só que se você for ver inverno, não produz. Então você tem que estocar. E se você parar para pensar que você não produz, você não trabalha, porque boa parte da nossa história inteira é trabalhando no campo e não na frente de um computador. Home office na fazenda não existe. Fazer um home office de fazenda aqui, plantar um quindim na minha varanda. Não! Inverno era um tempo onde você ficava parado. E não só um tempo onde você ficava parado, mas era um tempo triste. Era geralmente relacionado à morte. Por quê? Porque com o inverno, praticamente 70% das enfermidades vinham junto. Então geralmente o inverno era uma temporada de levar algumas pessoas. E quando eu comecei a olhar isso na Bíblia, eu falei, cara, tem muita similaridade com o que a gente está vivendo, não só porque a gente realmente está terminando o inverno, e a primavera é no próximo mês, mas por aquilo que a gente entende dentro da primavera. E eu queria passar para o primeiro ponto da primavera, e eu queria pedir para você pegar a sua Bíblia. Nick, mas eu não tenho a Bíblia. Pega o celular e abre o seu aplicativo de Bíblia. Mas eu não tenho aplicativo de Bíblia. Joga no Google em nome de Jesus. Ai, mas eu não tenho internet. Aí a gente ora depois por provisão na sua vida, que vai dar certo, amém. É que eu não posso pedir para você pegar da pessoa do lado, porque por motivos óbvios, né? Acho que não precisa explicar. E o primeiro ponto, e eu quero começar do ponto que o Dadá parou. Eu vou dar continuidade para aquilo que a gente veio na semana passada. E só para eu saber, você estava aqui na semana passada? Levanta a mão, levanta a mão. Levanta a mão se você não estava aqui na semana passada. Tá. Deixa a mão levantada, para, oxi. Uma pergunta, levanta a mão se é a primeira vez que você vem esse ano nessa igreja aqui. Uau. Uma salva de palmas, gente, para esse pessoal. Obrigado por estarem aqui. Coração, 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 coração. Eu quero que você abra em Gênesis capítulo 18, versículo 14. Gênesis capítulo 18, versículo 14. E eu vou te dar uma dica enquanto você está abrindo a Bíblia aí. Vale a pena, quando a gente está falando de cultos online, porque tem uma galera assistindo a gente também, pelo menos quando eu subi aqui para pregar, tinha umas 20 e poucas pessoas assistindo. Vale a pena também, se você for ligeiro, malandrão assim, puxa o celular, abre o Stories, pega o Stories,
dá aquela gravada, marca, aí deixa aquele seu amigo curioso falar: ué? Onde estás? Aí você já evangeliza para ele, já chama ele no próximo. Então, ó, dê a letra para você. E eu não tô brincando, às vezes fazer um stories vale mais a pena do que um convite, porque sempre tem um curioso que vai falar: caraca, mano, bagulho da hora, posso colar semana que vem? Aí você chama. Não é verdade, Lu? É isso. O Lu tem uma máscara muito grande, eu fico assustado. Não dá pra ver o rosto dele, eu não sei se ele tá bravo, feliz ou se ele tá triste, ó. Não dá pra ver nada aqui, o olho tá aqui, ó. Você tá feliz, né, Lu? Mais ou menos, brincadeira. Gênesis capítulo 18, versículo 14, vamos lá. Acaso existe algo extraordinário demais para Yahvé? Nesta mesma época de primavera, no próximo ano, retornarei à tua presença e Sara terá um filho. Vamos dar um contexto do que está acontecendo aqui. Vocês estão comigo? Então tá bom. Existe uma promessa que é colocada sobre a vida de Sara, que basicamente é: você vai ter um filho. E a resposta dela é: caralho, que não vou ter um filho? Não dá para ter um filho. E existe um momento de dúvida. Existe um momento de tipo assim: não, não faz sentido. E aquela promessa não era só uma promessa de filho, mas quando a gente vai ler a promessa que é colocada sobre a vida de Sara, ela é uma promessa geracional. Ela é uma promessa para um povo inteiro. Então, o que na verdade Jesus está fazendo, Deus está fazendo, é que eu uso Jesus para tudo. Deus está chegando, porque é a mesma pessoa, né? Vamos só lembrar dessa parte. Deus está chegando e falando assim: ó, eu quero abençoar todo o seu povo. E a resposta de Sara é: mas a minha limitação não deixa. Presta atenção. Eu quero abençoar todo um povo. Jesus, é muito legal. Nossa, muito legal esse seu plano, mas ai, não vai rolar. Por quê? Eu acho difícil, né? E aí a resposta é muito legal. E a resposta do cumprimento da promessa, ela vem de um tempo determinado e por um período de espera. E é por isso que o testemunho da Isa eu acho que é tão poderoso, porque a gente tem uma mentalidade muito imediatista. E a gente esquece como Deus trabalha. E como é que Deus trabalha? Deus promete, dá um joia e geralmente some. Pensa, todas as promessas que acontecem na Bíblia. Você chega e fala assim: caraca, mano, meu tempo não chega. Imagina o de Davi, que demorou 17 anos. E o de Davi foi exatamente isso. Vai ser top. Pá, sumiu. Na ovelha ali, fazendo uma musiquinha ali, cantando um sertanejo do lado da ovelha, pá. Escreve um poema, posta um textão no Facebook. E 17 anos depois acontece o cumprimento da promessa. E todas as janelas de tempo, se você for ver das grandes pessoas que foram chamadas por Deus, elas são estupidamente grandes. É promessa de tipo assim: o seu neto, o seu filho, daqui a 10, daqui a 15, daqui a 20. E dentro desse tempo determinado, é muito interessante como existe uma linha das promessas de Deus que se cumpre em que estação do ano? Na primavera. E essas promessas, elas vêm porque o inverno ele era muito importante. Até porque era na primavera que era celebrada uma das maiores festas. Então o primeiro ponto é: a primavera é um tempo de reencontrar as promessas, de Deus cumprir. A gente vai para o segundo ponto, que a primavera é um tempo de libertação. E eu quero que você abra a sua Bíblia em Êxodo capítulo 13, versículo 4. Êxodo 13, 4. Êxodo 13, 4. Abre sua Bíblia. Open the Bible. Em inglês, caso alguém não fale português aqui. Vai saber, né? Esse versículo é muito longo. E eu vou ler ele aqui porque ele demora. Hoje é um dia de primavera. No mês de Abibe, estás abandonando a terra do Egito. Esse versículo, ele acontece em Êxodo capítulo 13, quando Jesus, quando Deus estava dando as ordenanças e as direções para o povo, de como eles iam celebrar o dia que eles se tornaram livres. E coincidentemente,
Isso acontece quando? Na primavera. E o dia de libertação, ele é um dia de primavera. Guarda essa frase, um dia de primavera. Porque ela tem um significado muito legal quando a gente for para o quinto ponto. E quando eu olho para a libertação, eu preciso lembrar o que que significa a saída do povo. Moisés, como figura de libertação, ele basicamente é a nossa figura de libertação, porque ele é a figura de Jesus. Existe uma representação clara no Antigo e no Novo Testamento da libertação do povo cativo para a redenção que vem na vinda de Jesus para lá. Por quê? Pensa comigo. Moisés, ele cresce no Egito, ele vaza, ele volta e liberta. Jesus cresce no nosso meio, ele vaza, ele volta e ele liberta. É a mesma história. A diferença é que a de Jesus é mais legal. Que foi, Betinho? Achei que você estava me sinalizando, tudo bem. Betinho fez assim, ó. E quando eu olho para essa história, o Espírito Santo me pegou. Pensando naquilo que a gente está ouvindo nos últimos 2 anos. Levanta a mão se você já ouviu o Paulo Oliveira pregar sobre o último ano no deserto. Levanta a mão. Ok, se você não ouviu, eu vou te explicar rapidamente. Paulo Oliveira é o nosso pastor, homem lindo de Deus, extremamente sábio. E ele está cantando uma bola nos últimos 2 anos, de uma palavra que o Senhor deu, de que esse ano seria o nosso ano 40, até porque a nossa igreja faz 40 anos. E nesse ano 40, a gente ia ver uma liberação e uma libertação. Porque seria o último ano de deserto para o primeiro ano na Terra Prometida. E isso tudo acontece quando? Na primavera. E eu acredito que o Senhor, ele tem falado sobre um ano de deserto para a gente entender algumas coisas sobre a nossa própria igreja. E é necessário a gente ter visão. Porque quando a gente vai ler Oséias capítulo 4, versículo 6, que fala que o povo perece, o povo morre por falta de conhecimento. Não está saindo a palavra. O povo morre por falta de conhecimento. Se eu for olhar essa palavra conhecimento, ela não é conhecimento de saber, ela é conhecimento de direção. Então o povo padece, pois não tem para onde. Caraca, 2 letras, vamos lá. O povo padece, perece, morre, porque não tem para onde. Aí eu te faço uma pergunta: para onde nós estamos indo? Eu posso pegar pesado? Tá, se você não quer, não tem problema. Qual é o objetivo da gente encher uma igreja? Qual é o objetivo da gente colocar as cadeiras todas cheias? Qual é o objetivo da gente subir as pessoas assistindo na live? Qual é o objetivo de você chamar alguém aqui dentro? Qual é o objetivo? Por que que você vem todo sábado e todo domingo para a igreja? Ou pelo menos deveria vir todo sábado e todo domingo para a igreja? Por que você abre a sua Bíblia para ler? Por que você faz o que você faz? Quando você tira Deus da equação, você começa a brincar com algo que está super na moda na pós-verdade, que é todo mundo ficar citando Nietzsche, falar de niilismo, que é basicamente matar Deus. E quando você mata Deus, você tira todo o propósito, porque tudo se torna vazio automaticamente. Agora a pergunta é: a gente vem para cá com algum motivo, ou a gente vem para cá porque é o melhor lugar para ir para o sábado? E a visão que o Senhor está falando para a gente, e algumas coisas que a gente tem visto nos últimos anos, e quem ouviu a Isa falar, ouviu falar de um negócio chamado bailinho, que até hoje é uma das coisas que Deus fez que a gente não faz ideia de como explicar, e simplesmente deu certo, por zero esforço, mas pela graça e pela misericórdia de Deus, e o pau quebrava, e era a gente se convertendo, era o Senhor curando, era o rodo passando ali, o cara falava assim, não gosto de Deus, entrando e saia, meu Deus, eu preciso me arrepender. E tipo, o cara falava assim, nunca vou chorar, e o cara tava chorando, pedindo perdão pro pai, e era isso. Aí você fala, nossa, que esforço. Não sei. Deus fez. E Ele faz.
a pergunta é, será que a gente está olhando para os sinais que Deus está falando e que Deus está direcionando e está compreendendo o que isso quer dizer? Que basicamente é: ei, eu quero te usar. Ei, acabou o inverno. Eu estou tendo que mandar um e-mail já. E eu estou com a sensação de que Deus está me mandando um e-mail já. E eu, obviamente, eu estou na conta, porque talvez a gente não tinha percebido. E está na hora de virar. E esses 40 anos de deserto significam para a gente que vem uma nova temporada, que vem o primeiro ano em Canaã. E aí eu quero ir para o terceiro ponto, que é celebração. A primavera, ela sempre foi, na nossa história, na história do povo de Deus, temporada de celebrar. E eu quero que você abra comigo Êxodo, capítulo 23, versículo 15. Êxodo 23, 15. Vocês estão comigo ainda? Então tá bom. Êxodo 23, 15. Vamos lá. Achou, fala achei. Não achou, fala misericórdia. Deus te tenha. Vamos lá. Comerás a festa dos pães sem fermento. Durante 7 dias comerá pães ázimos, como te ordenei, no tempo marcado na primavera, no mês de Abib, porque foi nesse mês que saíste do Egito. Existia um mandamento de celebrar, de lembrar, e de constantemente, todas as primaveras, eles lembravam da libertação e eles anunciavam um tempo novo. Então era um lugar onde Deus cumpria as promessas, era um lugar onde eles repensavam. Nossa, indo muito rápido, desculpa. Era um... ficar assim só. Tinha uma dancinha. Era um lugar onde a gente repensava as promessas, era um lugar onde a gente descansava no Senhor, era um lugar onde a gente celebrava. Só que nesse lugar, onde a gente está falando de celebração, a gente está falando de novo tempo, tem uma parte que parece que a gente esquece, que é o quarto ponto. Que a primavera, ela era um tempo de guerra. E eu quero que você vá agora para 2 Samuel, capítulo 11, versículo 1. Eu já vou ler aqui para a gente ir rápido. Na época da primavera, no tempo em que os reis costumavam sair para as batalhas, o rei Davi enviou a Joabe, e como ele e seus oficiais de todo o exército de Israel, e eles destruíram os amonitas e sitiaram Rabá. Entretanto, Davi permaneceu em Jerusalém. A parte mais importante é: na época da primavera, no tempo em que os reis costumavam sair para as batalhas. Depois, se você for ler em Crônicas, tem mais 4 momentos que acontece falando de primavera. Mas diferente desse versículo, onde Israel vai e dá um esculacho nos caras, os outros 4 é Israel levando um pau. Eu já vou chegar nesse ponto. Então, nesse lugar de celebração, nesse lugar de cumprimento de promessa, também era um lugar que depois da primavera, onde você ficou parado, você sacava a espada e você começava aqui, ó, a afiar. Porque primavera, por mais que fosse o tempo de alegria, era tempo também de guerra. E essa mistura é uma das coisas que eu fiquei mais literalmente fascinado, vendo aquilo que era um lugar de celebração, que era a época mais tipo, também era a época de pegar a espada, botar o colete, calçar a sandália, meter o cinto, colocar o capacete, puxar o escudo e ir para a quebradeira. E quando a gente vê esse tempo de combate, esse tempo de guerra, a gente não consegue comparar a guerra com a alegria. Como é que um povo pode estar feliz no mesmo momento que eles estão saindo para a guerra? E eu quero que você olhe de novo para essa passagem de 2 Samuel, capítulo 11, versículo 1. Lê comigo agora essa segunda parte. O rei Davi enviou Joabe, e com eles os seus oficiais, e todo o exército de Israel. E eles destruíram os amonitas e sitiaram Rabá. Entretanto, Davi permaneceu em Jerusalém. Eu vou tomar um tempinho nesse versículo para você entender 3 coisas. Davi pega Joabe, envia ele, envia todo o exército, mas ele vai ou ele fica? Por que ele fica?
Davi, ele era um rei guerreiro, sim ou não? E um rei que é guerreiro, ele tem um papel que é principal. Ele conduz o ritmo da batalha. Ele conduz o ânimo. Ele faz o negócio virar, porque sem ele, o exército desanima. Por que que ele não precisou ir? Porque a vitória era certa. Por que que um povo, ele celebra durante um tempo de guerra? Quem aqui é São Paulino? Levanta a mão. Eita, Deus tenha misericórdia. Não vou nem perguntar sobre corintiano. Quem aqui é corintiano? Vai. Os caras nem fazem barulho, os caras estão assim, é o Corinthians, tamo aí. Se você é São Paulino, e o São Paulo, ele cai para jogar contra o Vargem Grande, ou melhor, não, Unidos do Rio Pequeno. Vem comigo. Tem o campinho ali, ó, perto da São Francisco, só os boleiros aqui, ó, só a gingada. Se o São Paulo cai para jogar contra o Unidos do Rio Pequeno, você fica com medo? Alguém falou perde aí, alguém arrastou. Você fica com medo? Fico, ah, eu tô. Quando a vitória é certa, quando a chance de vitória é muito grande, aquilo que é lugar de medo se torna lugar de celebração. Porque a galera tá saindo pra guerra, os caras já estão abrindo vinho. É. E nesse lugar de celebração, só encaixa a guerra quando você tem um exército forte. Só encaixa a guerra quando você vai para vencer. Só encaixa a guerra como se aquilo ali fosse todos os anos. E aí eu quero partir para o quinto ponto, que é o final da guerra. Jó, capítulo 29, versículo 23. A primavera era período de recompensa. Jó 29, 23, abriu? Achei ou misericórdia? Nossa, tá uma misericórdia grande aqui, hein? Esperavam por mim, com grande expectativa, como quem espera por uma boa chuvarada, e bebiam minhas palavras, como quem abre a boca para apreciar as primeiras chuvas da primavera. Sabe quando começa a chover aquela chuva de verão? E você vai dar uma de bandidão, e você fica com assim, ó, na chuva? É exatamente isso que o versículo está descrevendo. É quando começa a chuva de primavera e você abre a boca esperando a chuva doce cair. E parece estranho falar esse negócio de chuva de primavera, mas toda a Bíblia, ela tem mais 12 referências falando chuva de primavera, para mostrar esse lugar de recompensa, de alívio, de tipo, chegou. Só que ao mesmo tempo que é tipo, chegou. Tem promessa de Deus para se cumprir. Tem gente na guerra. E você fica tipo, meu Deus do céu, o que está acontecendo? Mas o período de recompensa, quando fala de chuvas de primavera, quando Jó fala que você esperava pela palavra, como quem espera por chuvas de primavera, existe algo que acontece também na primavera, que é Deus fala e direciona e recompensa. E só para não me estender aqui, poder amarrar isso, a gente vai para o sexto ponto e a gente vai amarrar tudo isso. Cantares, capítulo 2, versículo 11. Cantares 2, 11. Vocês não estão mais abrindo a Bíblia, vai? Abre a Bíblia aí. Abre a Bíblia. Cantares 2, 11. Achou? E eu quero só explicar um pouquinho antes de ler esse versículo, mas eu acredito que esse versículo é uma palavra profética para aquilo que a gente vai ver acontecer nos próximos meses. E eu vou querer orar aqui sobre isso, mas eu acredito que isso daqui não é apenas uma pregação, mas é um discernimento de um momento específico de maneira profética. E Cantares capítulo 2, versículo 11 fala o seguinte: olha e vê que o inverno já se foi, a chuva cessou, é primavera. E tem um detalhe nesse versículo.
ele acaba com um ponto de exclamação. Isso eu acho uma das coisas que menos acontece na Bíblia. Sabe por quê? Porque é uma celebração. Porque é tipo, ok, o inverno passou, já veio chuva também, acabou. É primavera. Por que que eu estou querendo enfatizar tanto isso? Porque Deus, sempre que Ele vai entrar numa nova estação e fazer um novo processo, necessita com que a gente mude totalmente a nossa mente. E você pare de olhar para aquilo que era velho, e você começa a esperar receber aquilo que é novo. E a gente guarda muita coisa. E eu garanto para você, a quarentena, ela foi a coisa mais polarizada possível. Porque ou você passou por ela insanamente bem, ou você passou por ela insanamente mal. E não me interessa se você é a pessoa que passou bem ou mal e está aqui agora. Me interessa que é primavera. E a primavera necessita que a gente mude toda a perspectiva de como a gente olha para as coisas. Que a gente pegue esse tempo novo e entenda o que esse tempo novo significa. Porque ele é um tempo de recompensa. Ele é um tempo de alívio. Acabou. Eu sei que ainda não acabou, mas vai acabar. Ele é o tempo de você olhar também e falar, ok, aquilo ali que eu estava esperando, agora vem. Mas mesmo assim, mesmo sendo um tempo de promessa, mesmo sendo um tempo de recompensa, mesmo sendo um tempo de reencontro, mesmo sendo um tempo onde a gente consegue ver a celebração, não deixa de ser um tempo de guerra. E o pedido principal aqui é: junta suas coisas, o inverno acabou, afia a espada. Vocês estão comigo? Vocês estão mesmo comigo? De novo, o inverno acabou, afia a espada. Olha para a promessa e vai para a batalha, porque a vitória é certa. A gente não está batalhando uma guerra com porcentagem de perda, não. A gente está batalhando uma batalha com 100% de vitória. Agora o ponto é, isso tem que ser uma metanoia coletiva. Porque eu acredito que agora é um tempo de primavera para a gente. Agora é um tempo de enxugar as lágrimas. Agora é um tempo de se reagrupar. Agora é um tempo de se repreparar. E eu pego aquilo que o Daloca pregou na semana passada, que o reencontro, onde não existe mais o eu, mas existe o nós, ele faz mais sentido ainda quando você entender que não é mais uma questão de sobrevivência, agora é uma questão de conquista. Não é mais segurar para ver se a gente passa pela primavera. É hora de plantar, é hora de colher, é hora de aproveitar a chuva, é hora de guerrear. O que isso quer dizer, Nick? Nick, o que isso quer dizer? Eu não sei. Que daquela porta para fora, as coisas que você estava carregando e que você estava batalhando, assina, dobra e joga fora. Acabou. Se você entrou aqui achando que não fazia mais sentido, saia daqui com a certeza de volta. Ou pelo menos peça ela para o Espírito Santo. Se você saiu daqui fraco, a gente vai orar agora para que o Senhor te dê força. Se você entrou aqui fraco, a gente vai orar agora para que o Senhor te dê força. Se você entrou aqui confuso e desanimado, a gente vai orar agora para que o Senhor te dê ânimo. Para que você precise pegar aquilo que você precisa para a primavera. Faz sentido? Vocês estão comigo? Mesmo? Mesmo? Leva a sério. Cara, eu não vou zoar você, mas a frase que mais tem passado pela minha mente, e acho que a frase mais profética é: Jesus não é o Barney. Jesus não é o Barney. Se você não sair com a espada para pegar o Amonita, dois livros da Bíblia depois você vai ver os Amonita vindo
dá na nossa cabeça. Vem cá. Queria que você ficasse de pé para a gente poder orar. E eu queria que você se apegasse nessa palavra que eu acredito que é profética mesmo. É o último ano de deserto. E o deserto encerra na primavera. Se esse é o último ano de deserto, essa é a última parte para pisar fora. É nesse momento que o Senhor está falando assim, ó, no mês de Abib, nesse dia de primavera, celebra, porque nesse dia, você pisou para fora. E eu posso estar sendo muito audacioso no que eu vou falar, mas eu acredito que a gente está agora, nesse momento de colocar o pé para fora do deserto. Só que eu quero explicar, eu quero encerrar isso aqui. Isso aqui é muito sério. Quando o povo de Deus entra em Canaã, eles entram lá com umas bandeirinhas de paz, pedindo licença. Como é que entra? Dois pés no peito. A terra prometida, a terra da promessa, ela não é entregue, ela é tomada à força, ela é tomada na quebradeira, é espada no pescoço, é pé no peito, é cabeçada na... aqui, ó, Zidane. Poucas. Canaã não é tomada assim, oi gente, Deus falou que aqui é meu. Não, tio, é, Deus falou que aqui é meu, ou vaza ou o fio da espada vai cantar. Vocês estão comigo? Se é para pisar em Canaã agora, irmão, ou você fica comendo maná e reclamando que não tem codorna, ou você pega a espada e a gente vai caçar uns amonitas. Porque eu cansei de ficar esperando no deserto. Amém? E eu quero orar por duas coisas.